on 14th Street and has already breached level 3 containment. The Hollow Investigative Association has dispatched a team to the scene to carry out emergency protocols. Evacuation in nearby blocks is underway. Please stay away from the 14th Street area. Wise, come check this out. What's that? 14th Street? I think the news mentioned it earlier. Give me a sec. Yeah, in the Janus Quarter. They say it's already breached the level 3 controls. Yeah. Public security were conducting a manhunt over there today. Evacuations may not be going as expected. So you're saying? We should get ready. We'll be seeing some business coming our way soon. Cool. Now we play the waiting game. Confirmed. We've fallen into a hollow.
Let's get going. An ethereal. That was quick. Tracks, platforms, carriages. Good. Headset still works, and the recording function is normal. This is Anby Damara. I don't have a carrot or proxy support. I will be making a voice log of my Anby's Hollow survival, the Metro Hollow's terrain. If anyone doubts the name. I knew you! Wow! Wow! I've met another being of reason. He looks a lot like my com. Colleague, Billy Kidd. What are you? The investigator rescued. The city made a huge. Come on. Wait, isn't that the plot? There was a long list of. That's called a. Question. Huh? Wait! All clear. The meeting Billy Kidd increased. I told you it's been a while since we. But we'll. Based on Nicole's tight. Damn. Now you've got me worried. Let's not get carried as usual. You. Right. Which one? Hey. My heart rests a little easier whenever you're around, Anby. Same for you. Eliminating target. Slow down, Anby. Just wait. Yep, looks like his consciousness is still holding. It's the core. This guy's a tough one. Anby, get ready. Roger that.
Got a sword for a hand. Watch out. Its slashes also have a wide range! Billy, go do some repairs. We're returning now to 14th Street, where an explosion occurred. According to our sources, the leader of... This is a... Hello, Nicole. What trouble did you get yourself into this time?
I just checked. Doesn't... Don't worry. I hope so. I know things have been tight lately with the general election just around the corner. They're really cracking down on proxies. They set up a hotline and... Okay, Nicole. As long as I need you for an important... So Billy and Anby? I have to get them out. Why don't you make a rescue? And it'd take a small... Leaving employees... Hey, don't be mean. Look, all you need to worry about, you don't accept bait. Finish this. Okay, deal. Still no good? Ten. Great! There's no... Nicole, you're hurt, bud? Just listen to my... We'll need your help to take Eve. Oh. Hey. Well then... Hello? Can you hear me, Nicole? You can put Eos through now. Okay. Right, little one. Off you go, then. Done. Vangvu's on the way. Well, then. Can we begin? I propose now is a... Eos needs some debugging any... You and Billy can rest. It's all thanks to you, as expected from You flatter me. I figured to save money if you hadn't come. Speaking of which, that's some serious tech with a trump card like that. Whatever way you look at it. That sounds like an we have to get out of... Unless, Billy, you... When you say things like that... Let's get moving. Don't leave any combat alone. I've located the closest exit. Take the path on the right, Belle. Please, manager, lead the way. Let me scan the upcoming area. Fortunately, there are no ethereals on our tail. Keep pushing on to the exit. Holo observation data. The more the better. Thank you.
Please, manager, lead the way. New enemies incoming. Don't let your guard down. That shaking. Ethereals. They're catching up, Proxy. What should we do? Fight. It's cool. Just come with me. This track laying machine. We can use this. It'll be faster if we keep to the track. Scanning for safety valve data. The system log shows that the valve... A wise choice. I've got goosebumps. It's so powerful! Can you even get goosebumps, Billy? It's a metaphor, all right. Let's just focus on the enemy. We keep moving forward. Keep moving forward. But that's a wall in... Don't worry. That voice. You're finally online. Apologies, Billy. And, you know, space inside... A way out may look like... Thanks for the... Anyways. Hey, Belle. Let's call it. Talk... It's gone quiet. It became irregular, but... Why would they desync? Going straight forward. We're gonna crash! We're gonna crash! We're... The oppressive weight. Faith and got the time and location. Hey, you two! You're here! That was fast, Nicole. Did you No. We just- Oh, right. I made- Envy? It's the same color of- Nicole, they've- Not so fast. The commission was. Don't worry, Nicole. I knew fa- According to what we saw, the White Star Institute. That's the one. Envy and I tried to grab- What exactly is in there? Mm-hmm.
A tooth necklace? What are you talking about? I noticed it before. But it's a... Yeah, look at all the... Faithen, can you do... The HDD is mainly... Great! It's a D. Let's just go our separate... Oh, don't forget... See ya, man. Goodbye.
E aí, cabelo? Deu gay? Standing by. I have two guns, so double the accuracy. Did you nothing to fear? The cunning hares are here. I'm sorry. Ela cabe. Ei. Tá me escutando? Peraí que eu olhei, peraí. Standing by. I have nothing to feed. Don't look at me. Need something? My services are expensive. Peraí, peraí, peraí. Peraí. Nothing to fear. The cunning hares are here. Need something? Ready for combat. Standing by. Starlight, it's time to shine!
Ready for combat. Tô mutado não. Aqui tá tudo normal, pô. Não tá multado não. O alto-falante tá ligado aqui. Deve ser aí a configuração tua aí. Falei que é aí, é você? Tô escutando minha voz agora? É um pangaré mesmo. Standing by. Nothing to fear. The cunning hairs are here. Tá me ouvindo? I have two guns, so double the accuracy. Tá me ouvindo aí, cabelo? Tá me ouvindo aí, cabelo? Tá me ouvindo? Ah, Val, you're here. Perfect timing. My boss says I'll need your help with something. What is it? He wanted the message to be. I found a new way to sort. You sound just like your. Wait, I'm not finished. This new path is blocked. Aqui tá tudo normal aqui. Tá me ouvindo? Desativado. Eu tô tudo normal aqui, cabelo. I see. I'm not sure exactly since it's so. Deixa eu ver.
Tá me ouvindo? Wait. The latest WNG, according to official data. Andy? Shh. Susie? Huh? Oh, is it guys? Hang on, it looks like I found. Whoa. Who? Thanks, but I do want to buy a new. In that case, really? This. Oh, it sounds. Sorry to keep you wait. Yeah, I'm happy you like it. Thank you. Standing by. É que legal, equipar. Oh, ganhou um motor, que legal. Da hora. Ah, que da hora. Caramba, o cabelo não tá me escutando, por quê? Cabelo, não sei o que é não, pô. Aqui tá tudo normal. Não sei, tá bugado. Eu saí. Manda convite de novo.
Que legal. Oi. É, bugou, falei pra tu, tá tudo certo aqui. Caralho, tô na oração lá, na oração. Tô testando uma personagem aqui da hora, mano. Ah, vou querer ganhar ela. Já ganhei uma que tem a mesma arma da Ibeco, do Hokai Star Rei. Ah, diferente, tudo diferente. Nada a ver com o Genshin. É totalmente diferente. Bem mais fácil. Esse pessoal do caramba, tô louco. Eu tô com um homem aqui que dá dano físico, esse aqui tá dando raio, dano de raio. Quando você tem pego, ele pega pra trocar de personagem, da hora. Muito louco o combate, tá vendo? Assim, algumas coisas lembram Honkai Star Rail, lembram Genshin, porque é a mesma empresa, mas é totalmente diferente. O combate é muito melhor, tem o teste, que é pra tu ver o que tu quer orar, né? Tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 personagens pra tu testar, 6. Ó, dano de raio, dano de fogo... Dano de físico, dano de fogo e dano de... Eu não sei o que é esse dano aqui ainda. Tem que detalhes pra ver. Ué, é tipo um lobo, mano. Que louco. É gelo, dano de gelo. É só um lobo, cara. Eu tenho cara de lobo com a perna mecânica. Dano de gelo, entendi. O foguinho aqui é dano físico. Dano de fogo, dano de raio, entendi. Vou testar um por um pra ver. Da hora, mano. É só em detalhes. Aí tu vai. Aí aqui a gema seria isso aqui, ó. Tipo uma televisão. Tipo um iPad. Usar iPadzinho que você ganha. Ah, que legal. Eu acho tipo uma empregada pra lembrar Noé, né? Ela flutua. Caraca, que legal, mano. Oxi, dá hora. Um personagem melhor que o outro. Que da hora essa empregadinha doméstica aqui. Que... Top, mano. Oh, esse personagem aqui é louco, hein?
Ah, entendi. Que top, cara. Lembra do vídeo não abriu, tô pra jogar online ainda. Eu tô no nível 10 já, tô se fechando ainda. Tá quando habilitar o negócio, ó. No meu aqui é perto nenhum, essa é a placa de personagem. É três personagens esse jogo. Ih, é bem mais fácil jogar no play, cara. Você é louco, nem comparação. E quando você é atingido, a máquina já pode trocar de personagem, pra o outro recuperar o HP, entendeu? Da hora. Aí quando você usa o triângulo, gasta a tua energia é como se fosse skill. Aí, combo do caramba que eu dei, mano. Eu tô... Mó da hora, enquanto tu for no teste lá, tu vai pegar mais amanhã de combate. Pena que eu vou ter que dormir, cara, mas sexta-feira eu vou jogar até umas horas. Mas eu tentei dois personagens, vou testar mais um agora. Vai, legal, digamos que eu testava dois personagens, dois ou quatro, né? Dois lendários, né? Agora não, tu testa os seis lendários, viu? E seis lendários pra testar. Olha isso aqui, mano, tem um martelo de fogo. Olha que louco, mano, essa menininha aqui. E é rápida, mano. Não, o martelo é pesado, não é que nem o... Tu usa aquele espadão, né? Eu vou no terceiro, né? No terceiro ainda não, ele. Mano. Ah, eu gostei dessa menininha aqui do fogo, hein? Muito boa. Eu tô gravando pro YouTube o vídeo aqui, esse vídeo. Uma hora de vídeo, só pode gravar até uma hora. 55 minutos. Top, hein? Top, hein? Porque lá no meu canal vai bombar esse jogo aqui. E se eu tiver três personagens, pode. Eu aperto o R1, no meu do caso aqui no meu. Então, dá pra trocar. Tem um botão de troca. Eu troco a hora que você quiser. Top, malandro, que top, mano. Cara, é muito louco o combate, cara.
Dá pra perdoar os caras. Olha, peguei um urso aqui da hora, ele tem um canhão. Olha, um pouquinho lento. Eita, deu, olha, deu um contra-ataque sem querer que eu aqui. Ah, quando o cara dá o golpe, tu troca de jogador, ele dá um ele contra-ataque. Descobri sozinho, sem querer. Por isso que ele vai atacar com um golpe especial, você troca de jogador na hora que dá um contra-ataque, entendeu? Ele dá um reflete assim, tipo um... Igual no Souls-like, um Death Stab lá, um... Como é que fala? Parry. Caraca, que da hora, mano. Vou pegar o lobo aqui pra ver. Matar a curiosidade do cabelo. Lobinho branco. Com perna mecânica. Tem até um rabo ele. O nome dele é... Licão, sei lá o nome. E aí luta com o pé, ó. Luta com o pé, ele tá Matias. Dando de gelo, ó. É até Hadouken. Olha só. Congelou. Olha, esse cara aqui é top, hein? A caveira vai gostar. Ah, tá. Tem que fazer uma missão, um teste, hein? Não é só testar que nem o Genshin, não, viu? Tem que fazer o que o tutorial manda ali, ó. Agora que eu reparei. Senão você não ganha a gema. Não é só lutar, não, que nem o Genshin vencer, viu? Ó, aqui tá mandando dar ataque carregado e básico. 6 vezes. Ó, tutorial de combate. Tem Gipo. Olha, da hora. Agora tem que dar ataque especial carregado. Ah, entendi. Meta alcançada. Agora ganhou o negócio. Sessão de combate vai começar. Agora vai começar mesmo o combate, entendeu? Aí você ganha do inimigo agora, entendeu? Olha o especial dele. Olha o especial dele, mano. Tá em gelo do pé, cara. Olha que louco. Ah, ele é bom mesmo. Ele é bom. Pô, os heróis aqui tudo bom. Tem nenhum ruim, cara. Todo herói que você pegar é bom. Aí é questão de bolso, né? Todos são bons. Imagina o herói que vai vir então. Caramba, muito louco, mano. Você é louco. É, esse jogo aqui vai superar, hein?